meu nome é Alexandra Belchior, sou enfermeira desde o século passado, desde 1998. Na Fundação estou desde o seu início, 2011, desde que abrimos como Centro Clínico Champalimaud, e sou enfermeira coordenadora. Para além disso, estou no segundo ano de doutoramento de Ciências da Saúde da Universidade Nova, estou no meu segundo ano de tese, a trabalhar o tema da inflamação e o seu papel na associação entre a depressão e a resposta ao tratamento de cancro de pâncreas. Como todos na área da clínica e num ano de pandemia, estamos também muito dedicados ao rastreamento do SARS-CoV-2, fazendo os testes COVID-19 tanto a doentes como aos profissionais de saúde. Por isso faço parte dessa equipa de multidisciplinar da Task Force do COVID-19 também. O último livro que li foi esta semana, como pesquisa para o doutoramento. Chama-se Notas de Enfermagem, o que é e o que não é. É da Florence Nightingale e é de 1860. E, por incrível que pareça, está bastante atual porque retrata o que é enfermagem. E a essência da enfermagem, se for bem feita, está sempre atual. E acho que recomendaria o livro a todos porque é como ler um clássico da literatura. Tentando não ser previsível e com frases feitas, acho que efetivamente faço aquilo que nasci para fazer. Gosto muito de ser enfermeira, sempre trabalhei para ser enfermeira e não via a fazer outra coisa. Contudo, ao longo dos anos, e uma vez que a minha área é oncologia há quase 20 anos, lidar com o sofrimento humano por vezes é difícil e aprendi a reconhecer o valor do tempo e do que é essencial. Por isso, eu acho que se não fosse enfermeira, tinha que fazer algo completamente diferente e talvez ter um espaço de turismo rural intimista e familiar, com um contacto privilegiado com a natureza, que desse oportunidade às pessoas para pararem o tempo, desfrutarem o silêncio e conviverem com a natureza. No fundo, carregar baterias. Viagem de sonho é muito fácil e voltava a fazê-lo outra vez. Aconteceu em 2017, foi um safari ao Quénia e eu não sou nada boa a fazer planos e normalmente nunca me saem certo. E aquela viagem foi muito melhor do que qualquer plano que eu imaginei, correu muito acima das expectativas e foi um privilégio ter a oportunidade de estar perto daqueles animais selvagens, de escutar aquele som que no fundo é um imenso silêncio. O cheiro da terra, senti-nos de visita ao planeta Terra, sabendo que aquele espaço é muito mais deles do que nosso, e foi brutal. Por isso, eu acho que sem dúvida o repetia.